A casa de apoio, que será construída pela Loja Maçônica de Rondônia, terá 53 apartamentos e receberá acompanhantes e pacientes que estiverem em tratamento no Hospital de Câncer da Amazônia, que está sendo construído no quilômetro 17 da BR-364. A ideia é que a casa de apoio esteja pronta junto com o hospital. Lá em Barretos, nós temos uma casa de apoio lá. Lá a gente atende apenas a família maçônica. Mas essa casa de apoio aqui, a ideia é atender toda a população, sem distinção. E em Cacoal tem também o Hospital do Câncer, lá o São Daniel Comboni, e houve a necessidade da casa de apoio. Nós construímos uma casa de apoio e mantemos essa casa de apoio. Então, quando ficamos sabendo da construção desse hospital aqui em Porto Velho, um hospital de grande porte, a gente já viu de imediato a necessidade de construir, de ter aqui também uma casa de apoio, até pela experiência de outros estados. A grande loja maçônica de Rondônia apresentou o projeto da construção da casa de apoio à imprensa e demais autoridades, com o objetivo de iniciar uma campanha de arrecadação de fundos para a construção. A construção a gente pretende arrecadar com leilões, com eventos. A gente tem previsão de fazer um leilão de gado no estado inteiro e arrecadar 3 milhões. Ainda faltará 1 milhão e meio. Então, esse 1 milhão e meio nós faremos eventos menores e contamos também com o apoio e auxílio da população, que pode entrar no nosso site e retirar um carnê para fazer pagamento mensal, pode também autorizar débito em conta mensal, pode autorizar também no cartão de crédito mensal um valor. Então, vai depender da população. Se a população entender que essa obra é importante e é necessária para a população, não só do estado de Rondônia, mas do Amazonas e Acre, eu acredito que a gente consegue esse recurso de forma bem rápida, a ponto de colocar a casa em funcionamento junto com o hospital. Assim que o hospital entrar em funcionamento, a ideia nossa já é ter a casa também funcionando. Os interessados em fazer doações podem entrar em contato com a Loja Maçônica através do site ou ainda por telefone. Ele entra em contato com a nossa grande loja. Nós temos o telefone 69, que é o nosso código de área, 3223-1172. Basta ele fazer contato, temos o e-mail também, acessando o site. Tem outras informações lá e outros mecanismos de consulta também de contato com a gente.